Ai, meu Deus, acabei de estender aqui a minha louquinha. Ela tá até cagada. Meu Deus, já tomei sabor de pó e não saiu uma merda ainda. Eu tô com dor de cabeça, já ficou já hoje, meu Deus. Mas eu ligo o som. Se ela ligar o som, hoje eu faço barraco. Eu tô com a cabeça doente, não aguento nada. Não aguento nada. É nossa, é sem calcinha eu vou, é sem calcinha eu vou. É da calcinha que eu gosto, carrego no coração. Inverno a verão, não quero ficar com você. Será? Não vivo pensando, chorando, porque a calcinha preta chegou pra você. É nossa, é nossa, é nossa, esse calcinha eu vou, esse calcinha eu vou. Agora eu vou cantar no som. Rapariga não, eu sou funcional, eu faço tudo que se ele passa mal. Rapariga sim, que do cabaré, eu peguei seu irmão, faço tudo que ele vier. O funcional, falo que tudo bem, se ele passa mal. Rapariga sim, que do cabaré, eu peguei você de feito eu quiser. Rapariga assim, quem do cabaré, eu fazia de tudo e dei de 4 pés. Eu fiz de tudo pra você. Outra, preciso de ficar na boa. Foi com ele, não passo de mim. Eu acreditei. Me deixo com. Meu Deus, na chuva dessa. Você eu fiz de tudo, eu lavei tudo. E agora, com essa mão de foto, eu vou na cama, que ela tá na casa dela, eu pedi para baixar o som. Na calma. Mulher, parece um dragão cantando. Um dragão de Komodo, parece um cão. Meu Deus. Vamos ver a senhora, você pode abaixar o som, por favor? Ok, Didi. Ah, vai. Ixi, mas de novo? Sim, abaixa o som, porque olha, eu fiz de tudo hoje. Hoje eu lavei meus pratos. Estou com a dor de cabeça, porque ontem, quando eu fui lavar os pratos, caí e meti a cabeça na pedra. Olha aqui o galo. Porque eu tô cantando, né? É. Eu não mandei você dormir? Mas como é que eu vou dormir com esse som que parece uma gazela que tá cantando? Ah, problema seu, resolve seus pões B.O. Vai baixar o som não, né? Eu já baixei. Vida de você que penso, mas e você está com raiva de mim? Eu tô pensando de você falar comigo e me deixando de boca aberta. E foi você que me larga, mas estou apaixonado. Aquele homem que me fez sofrer e o culpado foi tudo dele. Que foi, Tu não ia baixar o som, mulher? Eu não já baixei, homem de Deus. Tu baixaste aonde, moleque, que tá... A porta de casa tá tudo tremendo, quebrou até o copo. Poxa, e eu fui o quê, meu irmão? Não aconteceu nada, porque meu namorado mandou ligar, né? Aí eu cheguei, desliga pra tu, Joima, que hoje até teu show todo dia. Mulher, hoje não é Halloween não, moleque. Por favor, baixa esse som. Abaixa esse som. Oxe, eu vou aumentar o som, eu não devo a ele não. Vou me abaixar ele não, meu irmão. Puta que pariu. Eita, agora. Eu tô nem aí. Canto. Agora eu vou fazer pro desaforo. A casa é minha que manda aí. Canto demais. Vou aprender agora. Eu tô cantando a samba porque eu não entendo. Se ele quiser que se mude. Tá vendo? Vai lá. Show. Beijando caracá. Meu Deus, tá pegando desaforo. Liga o som, que a gente desaforo. Ela vai dar o dela e vou soltar um peido de véia. Mas eu te Um peido de véia não, vou soltar um peiteio de véia. Aquela boba que é maior que tem peiteio de véia. Minhas pazes vá pra mim, e não quero te beijar,
e pensar em outra boca. Tá difícil te esconder. Você agora vai parar de cantar agora! Ai! Ai! Ai, meu Deus, matou a vizinha, meu Deus. O que eu vou fazer agora? Meu Deus, eu não sabia que ela tinha problema de coração, meu Deus. Eu pensei que isso na cara dela era normal, pensei que era alguma coisa, sei lá, diferente, que parece um morcego. Meu Deus, o que eu vou fazer da vida? Não, acho que eu vou dizer assim. Eu vou chamar a ambulância. Eu vou dizer, olha, doutor, eu não sei o que aconteceu com ela. Eu tava em casa, ela me pediu um espelho emprestado. E quando ela botou o espelho na frente da cara dela, eu tava ali dentro de casa, ela pediu o espelho e botou na frente da cara dela. Quando botou o espelho na frente da cara dela, ela só via ela dizendo, oi! Caiu ali, tá vendo? Eu vou dizer isso, é o jeito, porque eu não vou preso não, não vou preso não. Meu Deus, meu Deus. Eu vou olhar direito a cara dela, pra ver se foi verdade mesmo esse negócio do espelho. Antes disso, eu vou pegar um espelho ali dentro. Vou pegar agora o espelho. Pronto, eu vou pegar esse espelho, botar aqui do lado dela. Bom que tá quebrado, né? As pessoas pensam que foi da cara dela. As pessoas não, doutor, né? Agora eu vou olhar pra aqui, onde não tem ninguém, e vou ensaiar. Olha, gente, ela se olhou pro espelho, entendeu? Vou dizer assim, agora eu vou olhar pra cara dela bem direitinho.